graça não. Se eu perder esse trem, que sai agora às 11 horas, só amanhã. Não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Moro em Jaçanã. Se eu perder esse trem, que sai agora às 11 horas, só Além disso, mulher, tem outra coisa. Minha mãe. Tô de rolê na quebrada, de Paraty filmada. São 23 horas e a noite tá iluminada. Acendo um cigarro, tô inspirado. Ando sozinho, não, Deus tá do lado. É sábado, a rua tá cheia, uma pá de gente. Delegacia 73, rebelião no pente. No São Luís, alguém sangrando na fila de espera. Enquanto é alguma encruzilhada, se acende vela. Na igreja os crentes faz vigília pra se salvar. Ansiedade à espera de Jesus quando voltar. Em frente um bar, tá lotado. Fim de carreira, vários tio embriagado. Talvez seja frustrado com a família, ou tenha espancado até a sua própria filha, que brilha naquela maldade com o próprio corpo. 15 anos de idade já fez aborto. O que não falta é louco e louca, tem de sobra. Periferia, legião, mãos à obra. Álcool e droga, tá ali, corre junto. A morte, a foice atrás de mais um assunto. É 2 minutos pra arrumar. Quem tá de luta que nem chega a respirar, tem que pensar mais rápido e puxar o gatilho. Se não for ligeiro, parceiro, toma tiro. Tá no limite, tá a flor da pele. Quem é ferido com o mesmo ferro sempre fere. A arma de fogo então respeito. O submundo da metrópole é desse jeito. Não pense, não pisque, não dê um passo. Quem se habilita